que noite, é mais uma edição do Conexão Assida, assim como na última semana. Hoje a gente continua abordando o assunto da rodada de negócios feminina da Associação Comercial Industrial aqui de Santo André. As mulheres empresárias hoje fazem um evento lindo, onde vão negociar, gerar negócios, gerar renda. E se conhecerem também, que é muito importante, a Maria Vicentina e a Lucineia Sartre, que são integrantes do Núcleo das Mulheres Empreendedoras da Assida. A Maria já conversou com a gente várias vezes, né, Maria? Quero um beijo de vocês. A Lucineia hoje é a primeira vez que conversa com a gente. Boa noite, obrigado pelo carinho na entrevista, tá bom? Fale um pouquinho sobre o evento, sobre essa rodada de negócios, o quanto é importante, não como só integrante da associação e do Núcleo das Mulheres, mas como empresária, já cada uma tem a sua empresa. Boa noite, obrigada pelo convite. Na verdade, a rodada de negócios, ela acrescenta muito na nossa vida, não só como empresária, como comerciante. Por quê? Porque é o momento de você estar no momento descontraído falando de negócios, né? Aqui a gente se encontra, aqui a gente troca cartão, aqui a gente faz negócio verdadeiramente. E é difícil conseguir falar com tanta gente, né? 48 outras empresárias em 2 horas de evento, né, Lucineia? Não é fácil, não. Não é fácil, mas a gente dá um jeitinho para tudo. E é um momento de descontração, né? E que a gente passa um pouco do que a gente sabe, do que as outras sabem, né? E vamos nos entendendo, fazendo nossas propagandas, né? E conseguindo nossos objetivos. Fazendo a apresentação de cada empresa, por sinal, é um grande desafio. Eu já participei de algumas rodadas como produtora, como Clique Noite, e nós temos 2 minutos para falar. Quanto de importante para vocês estarem hoje na Assisa, serem integrantes do núcleo? A gente vê o núcleo, a Facesp, inclusive, financia parte desse evento através das mulheres competitivas, um case que vocês conseguiram conquistar dentro do estado de São Paulo, que isso aí é uma vitória incrível de vocês. Mas o quanto é importante para vocês como empresárias participarem hoje, serem integrantes da Assisa? Porque eu quero trazer aqui esse exemplo de vocês para quem está assistindo, as mulheres que estão vendo aqui de Santo André, que podem também participar. Como empreendedora, eu estou no grupo do Empreender, né? Empreender Competitivo, há 1 ano. 1 ano? É. Ah. A Vicentina já há mais tempo eu. E a experiência nesse primeiro ano? Como foi? Olha, foi muito bom para mim, foi bastante, bastante produtivo mesmo. Nós tivemos bastante cursos, nós tivemos um Empreender em Franca, que foi um dia maravilhoso, bastante produtivo também. E assim, eu gosto muito, eu estou aprendendo muito. Passando um pouco. Mais de 30 anos de mercado, você ainda está aprendendo bastante. Muito, aprendo com elas, né? Aprendo com elas, todas. É uma troca, né? É uma troca de informações que para a gente é muito. Faz um grande sentido, né? Quanto tempo estamos no Núcleo das Mulheres, Maria? Eu estou há 4 anos. Dois primeiros anos indicada no prêmio, como uma das mulheres mais influentes da cidade. Aí veio, no terceiro ano, veio o primeiro ano do empreender e agora a gente está entrando no segundo. Mas complementando o que a Neia falou, Edmir, é muito bacana esse apoio da Facesp e estar no empreender, porque primeiro, entre 250 empresas, nós somos uma das 52. Então isso para o núcleo é muito positivo. E o mais bacana de ter ido em Franca é essa proximidade com grandes marcas, tipo Magazine Luiza, Mormai, sabe? Isso é uma oportunidade para a empreendedora, para a troca, para a visibilidade e para fazer negócio. É muito bacana. Bacana que a administração hoje, né, a gestão da CISA através do Pedro Cia Júnior, apoie restritamente esses eventos de vocês. Né? Apoia demais e, na verdade, ele nos coloca com visibilidade, porque você ter um comércio e ser visto, isso não tem preço. Isso não tem preço. Está aí a Neia, prova viva disso, há 34 anos no mercado e uma mulher fantástica, tem uma escola maravilhosa, né, sólida, uma empresa sólida. Uma história rica em detalhes aí empresarialmente, né? E hoje conosco, olha que coisa maravilhosa. Hoje nós temos aí, no mínimo, 15 pessoas do Rotary, 8 de abril. Olha que proximidade mais bacana. E é negócio gerado, é contato sendo feito e que, com certeza, de um negócio transforma em amiga, aí envolve família, envolve muita coisa por trás disso tudo, né? Sim, igual a escola. Sim, né? Cuidei dos pais dos meus alunos e tenho muito orgulho disso, né? E agora dos filhos deles. Daqui a pouco vai ser dos netos. Sem dúvida, que Deus ouça, né? Que Deus ouça. Uhum. Grande beijo. Ótimo obrigada, evento. Olha, obrigada, só um detalhe, hein?
todas aqui acham que vieram aqui para vender, mas no final todas compram. Verdade. Né? Isso é ótimo. É ótimo. Obrigada. Ótimo evento para vocês. Obrigado pelo carinho da entrevista. Tá bom, Conexão Assisa? Volta na próxima semana. Detalhe, ainda tem assunto aqui da rodada de negócios feminina. Você acompanhará ainda mais na próxima semana. Até lá.